Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. E no vídeo de hoje eu trouxe aí 5 casas iniciais apenas com o jogo base. Então eu fiz como se essas casas fossem uma vila nessas ilhotas aí. Já tá na galeria desde ontem, a construção ficou bem grande. Eu passei uns 2 dias fazendo, porque eu queria, sei lá, dar meio que uma personalidadezinha pra cada casa, né? Então, já tá na galeria, muita gente já tá baixando, muita gente já tá jogando, que eu sei que o pessoal já me mandou fotos e tal, e eu gosto muito quando o pessoal começa a jogar logo imediatamente, assim, antes do vídeo. Então, eu prometi postar separado, mas eu ainda não tive tempo pra colocar, pra separar todas as casinhas, né, cada um em um lote e tal, e etc. E a que eu coloquei ficou muito caro, e eu queria deixar cada uma das casas com um valor menor do que 20 mil. Só que os itens que eu vou colocar aí não vai ser itens muito baratos, né? Eu não sei se vocês perceberam, mas eu até coloquei 20 mil, foi 25 mil, não sei, no começo do vídeo, que era pra eu fazer cada uma das casas com aquele valor, só que aí ia me limitar muito na construção. Então eu resolvi fazer livre. Mas na hora de colocar na galeria elas separadas, né, cada uma das casas separadamente, eu ia tirar alguns itens caros e substituir. Então estejam crentes disso. Quando vocês, se vocês forem baixar separado, não concordo. Eu queria que vocês baixasse a vila todinha, jogasse aí com o pessoal, tal, todo mundo, que nem um condomínio, vocês que sabem, né? Porque a casa vai estar mais completa, vai ter mais coisinhas dentro dela, vai ter coisas um pouco mais caras. Já se você for baixar a casa inicial, eu vou substituir vários itens e ela não vai ter muitas plantas assim. Que cada plantinha dessa é o quê? 80, 100... 200, 230 simoleons. Então eu vou ter que tirar a maioria desse paisagismo aí pra casa ficar barata, né? Mesmo assim, vou postar separado, que eu prometi pra vocês. Eu só ainda não tive tempo de fazer isso, porque demora bastante. E como eu tô tendo aula nesse final de semana, eu tô meio que adiantando as coisas o mais rápido possível. Então isso eu deixei pra depois. Mas não se preocupe não, talvez hoje ou amanhã essas casas aí separadamente vão estar disponíveis na galeria, e eu vou tentar deixar também download em algum lugar pra vocês. Talvez eu venha aqui no vídeo e edite a descrição e coloque o link, tá, dela separado pra vocês, tá? Eu vou ver direitinho aqui, mas vai dar certo. Bom, então eu já fiz a primeira casa. Primeiro eu vou fazer as estruturas das casas, né? Isso sem olhar pra nada, gente. Eu vou fazendo na doida, porque eu queria, tipo assim, me desafiar, fazer aquele pedaço de ilha, entre aspas, né, de terreno, vocês estão vendo, e tentar fazer uma casa naquele espacinho. Então vão ter umas casas bem maiores que as outras. Então isso faz parte do desafio que eu criei pra mim mesmo, construir uma casa naquele espaço pequenininho ali da ilha. Eu sei que tem algumas pessoas reclamando que eu tô usando ferramenta de terreno. Gente, eu falei pra vocês, antes da ferramenta de terreno ser lançada, que quando lançasse eu ia trazer várias construções com ela. E não é sempre que eu tô usando não, gente. Ó, fiz a construção de apartamento, lógico que apartamento não dá pra usar. Fiz aquela outra casa com jogo base, não coloquei. A outra com jogo base também não coloquei. Fiz uma outra casa aí, o bangalô da selva, a casa nas décadas, mas enfim. Vamos aí pra construção, que a gente tá focado aqui. Aqui já tô na segunda casa, tá? Já terminei aí mais ou menos a segunda casa, vou só colocar alguns detalhes. E eu não sei se vocês perceberam, mas eu tô fazendo tipo uma... Eu tô deixando um espaço aí no terreno, que é justamente pra eu suavizar aquele terreno, que é pro Sim subir, né? Subir o morrinho e entrar em suas casas sem precisar passar por aquela ponte, tá bom? Aquela ponte que eu coloquei. Tá tudo funcional, todos os morrinhos estão funcionais, não precisou ajeitar nada. Eu testei, coloquei meu Sim pra entrar em todas as casas, entrar no banheiro, entrar nos quartos, né? Que vocês sabem que às vezes dá um bug. Dá um book, eles não conseguem entrar nos cômodos, que eu não sei que diabo é isso. Então, eu já deixei tudo ok, só pra vocês colocarem as famílias e jogarem, tá bom? A primeira casa, eu pensei em uma casa um pouco mais familiar. Eu acho que na hora que eu tiver mobiliando, né, vocês vão ver direitinho, porque eu vou mobiliar todas as 5 casas, então são 5 casas completas aí. Na hora que eu tiver mobiliando eu vou explicar um pouco mais, só que eu vou só dar um resumo pra vocês. Eu pensei numa casa mais familiar, de uma família de recém-casados, que não tem filhos ainda, né, por isso só tem um quarto. Já a segunda casa, eu pensei em uma casa já de uma família maior, ela vai ser a única que vai ter 2 quartos, Se não me engano é a segunda casa, ó, aquela ali do cantinho. Eu sei que ela parece bem pequena, mas eu vou aumentar um pouco. Se eu não me engano é ela, a gente tem 2 quartos. Já na hora de mobiliar eu vou ver, vou tirar essa dúvida. Essa terceira casa que eu acabei de fazer, que ela é uma casa um pouco mais branco, preto, um pouco mais discreto, né? Eu pensei em um Sim solteiro.
Por quê? Porque ela por dentro, é, por mais que a gente veja assim por fora e pense que ela é grande, por dentro ela não é. Então só vai dar pra pôr uma caminha de solteiro no quarto, um computador, então vai ter uns móveis um pouco mais modernos, discretos. Inclusive eu vou ter muito trabalho pra substituir os móveis dela, sem tirar a personalidade do que eu pensei na hora que eu tava construindo, né? Enfim, essa casa vai ser uma casa um pouco mais praiana. Vocês vão ver que eu vou deixar ela, sei lá, vai lembrar muito uma casa de praia. Uma casa de praia simples, né, lógico. Vai ter alguns coqueiros aí que eu vou colocar. E a outra casa vai ser uma casa de fazenda. Vai lembrar também uma casa de fazenda. Eu ainda não gravei a intro, mas vocês vão ver direitinho na intro, tá? Aí não tem muito espaço na frente da casa, como vocês estão vendo, né? Vou colocar algumas flores, vou enfeitar. Eu já tinha me conformado que não ia dar pra subir por aí. Então eu nem fiz eu nem puxei um pouco do terreno pra fazer aquele nivelamento pro sim poder subir, porque não ia dar. Então o que que eu vou fazer, ó? Eu puxei um pouco mais aí nos fundos da casa. Vou colocar uma outra porta e não vai ter problema algum. Sim, vai poder entrar de boa e vai curtir sua casinha, tá bom? Aí é a casa de fazenda que eu falei pra vocês. Eu já pensei numa família, uma família apenas com um bebê, né? Pode ser um casal com um bebê, ou pode ser só um sim ou uma sim com o bebê. Eu vou colocar também, na hora que eu estiver mobiliando, um bercinho ali do lado. Então já é mais umas histórias aí que eu tô criando. Se vocês quiserem usar, quiserem fazer aí um condomínio de casas aí, uma rua, não sei. Pode ser também, tipo, uma área residencial no campo, né? Aí vocês que decidem aí, usem a criatividade de vocês. Queria muito que vocês usassem isso, que é muito legal jogar dessa forma. Então, vocês usem a criatividade aí e a rocha. Bom, vamos lá. Já tô terminando aqui a estrutura da casa, que eu falei pra vocês que ia lembrar uma casa de fazenda. E olha, gente, eu amei essa cor. Confesso pra vocês que eu nunca tinha usado essa cor, nunca. Pode vasculhar todos os vídeos aí, nunca usei, e eu gostei muito, eu vou usar mais em casas do jogo base, é uma cor muito bonita, é um laranja, eu acho que eu nem sei o nome dessa cor, é um laranja meio rosa, não sei, né, ali ó, deixei um espaço também pra plantação, caso queira fazer algumas plantações, né, e eu tô iniciando o nivelamento do terreno de algumas casas, tá, algumas casas vão ter esse nivelamento, ó, elas só vão ficar elevadas, mas não vai dar pra gente ver muito bem, e colocando a tinta de terreno que vai fazer a estrada, essa estrada, gente, eu confesso que ficou assim, deu muito trabalho, sabe? Deu muito trabalho, mas ficou do jeito realmente que eu queria. Eu pensei em fazer lagos, colocar uns laguinhos aí, mas como esse terreno é o 50 por 50 de Willow Creek, bem ali do lado tem um lago, gente. Bem ali, ali do lado direito. Então vocês vão poder pescar lá e trazer pra casa, né? Vão poder ter um parquinho também perto, se eu não me engano. Então não tem por que eu colocar um lago aí nesse terreno, né? A não ser que vocês queiram colocar essa construção lá em Oasis Springs. Eu acho que até lá em Oasis Springs, no lote 50 por 50, tem um lago próximo, tá? Então, aí vai depender mesmo de vocês. Não quis colocar lago, porque não ia fazer muito sentido. Bom, eu tô fazendo a estradinha, né, como vocês estão vendo, mas os detalhes e tal eu fiz tudo em off, porque demorou bastante. Aí, agora é que eu vou começar a fazer por dentro de todas as casas. Lembrando que tudo que eu faço assim, que eu mostro e tal, é mais pra um teste. Depois, quando eu paro de gravar, que eu olho, pode ser que tenha alguma coisa errada, aí eu vou e troco, né, substituo e tal. Então, sempre levem como o não definitivo. Bom, aí eu já tô começando a fazer, né, já fiz um banheiro, né, como vocês viram. Essa é a casa mais familiar que eu falei pra vocês, de um casal que acabou de vir da lua de mel e comprou uma casa inicial ali naquele vilarejo, vamos morar lá. Então essas coisas aí vão ser quase todas, gente, substituídas por coisas mais baratas. Como eu tô gravando em speed build, não dá pra eu ficar olhando o preço das coisas, né? Ia demorar muito, o vídeo ia ficar extremamente lento. Então, eu coloquei qualquer coisa aí na construção que ficasse mais bonito, né? E depois, quando eu for pra um outro lote, né, substituir e tal, aí é que eu vou trocando os itens por itens mais baratos. Mas aí dessa casa, tem que trocar cadeira, tem que trocar sofá, tem que trocar geladeira, tem que trocar fogão, tem que trocar tudo, né? Infelizmente, é isso que acontece. Como eu já disse algumas vezes em todos os vídeos, quando eu faço vilarejo, quando eu faço rua, quando eu faço o que for, se vocês quiserem a casa separada, se vocês não quiserem esperar por mim, porque talvez demore um pouco até eu colocar, é só vocês irem para um terreno menor, leva o sim para lá para o terreno menor, compra aquele terreno e baixa a casa da galeria, baixa a casa da biblioteca. E depois, ó, sempre quando a gente baixa o terreno, ele fica bem grandão em cima do lote. É só você lembrar onde está a localização da sua casa, clicar em mover e mover até o centro do lote, a sua casinha. Pronto, você vai ver bem direitinho a casa marcada lá. Então, ok.
baixou. Fica só a casa que você quer. Gente, é tão fácil, sabe? Eu também, quando me explicaram isso, eu pensei assim, meu Deus, eu nunca vou conseguir fazer isso. Mas depois você pega a manha, rapidinho você faz. Então, como eu falei pra vocês, que um vídeo só de uma casa inicial era uma coisa muito entediante, né? Eu resolvi trazer logo 5 aqui pra vocês terem aí uma variedade aí de casas pra vocês escolherem. Bom, essa casa aí, que ela é bem tradicional, eu pensei num casal de idosos, tá? Mas um casal de idosos bem antigos mesmo. Eu sei, vai ter gente falando, mas tem casal de idosos moderno. Eu sei, gente, mas eu gosto, assim, de coisa muito tradicional, tá? Porque eu lembro muito a casa dos meus avós. Então, os meus avós são bem tradicionais mesmo, ó. Lembra, por dentro da casa, lembra até um pouco. Então, eu queria realmente que fosse um casal de idosos aí, tá? E eu me enganei, não é essa casa aí que tem 2 quartos, gente. Não é, é a outra. Quando chegar lá, eu vou mostrar pra vocês. É aqui a casa de praia, se eu não me engano. Ai, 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 eu me enganei total. Então esqueçam o que eu falei lá no início. Bom, agora eu tô só colocando mais alguns detalhes aí, né? Pra não ficar uma coisinha feia nos fundos. Coloquei mais flores. Lembrando que nem todas essas flores vão ser. Vão estar na casa que eu vou separar, né? Porque elas custam um dinheirinho bom. Aí, na terceira casa, eu falei pra vocês que era uma casa um pouco mais discreta. Ó, vocês estão vendo que tem alguns itens aí um pouco mais modernos. Dá perfeitamente pra um sim freelancer morar aí de boa. Uma casa inicial freelancer, tá? Mas isso aí vai depender aí da jogabilidade de vocês, que vocês quiserem colocar, tá bom? Ó, então ela é toda branquinha, com os detalhes pretos, assim, com marrom, tá bom? Vai ser uma coisa assim bem... bem de leve, ó. O banheiro também um pouco mais moderno, tem alguns itens um pouco mais caros. Eu tô pensando em deixar as casas do jeito que tá aqui, gente. Só que elas vão ficar assim, com uns 30, 20 e poucos mil. Eu sei, né, como eu acho que eu já disse. Casa inicial não quer dizer que ela é barata. Casa inicial quer dizer que ela é pequena, que ela é pra um sim iniciar. Muita gente muita gente usa até cheat pra começar o jogo, né? Tipo uns 40 mil, consegue uma casa de 40 mil simoleons, compra e vai começar o jogo e vai reformar, né? Honestamente, entre aspas. Então, isso aí também, né? Eu acho que eu vou fazer assim. Porque substituir os itens vai ficar feio. Não sei, comentem aí o que vocês acham. Porque se eu for substituir os itens, vai ficar uma coisa bem diferente aqui do vídeo, né? Agora, se eu não for, vai ficar desse jeito aqui, só vai ficar um pouco mais cara, né? Vocês decidem aí. Tudo com jogo base aí, vocês não vão ter problema com pacote pra baixar, não ter problema algum com isso. Então, vamos agora aqui pra casa de praia. Falei pra vocês que ia lembrar um pouquinho a casa de praia, o design do telhado, essas palmeiras, esses coqueiros que eu vou colocar atrás, vai lembrar bastante. E ela vai ser a única casa com 2 quartos, era que eu tava confundindo com a outra, né? Então, pra essa casa aí, eu pensei em... dois, sei lá, pode ser só um avô ou uma avó, não sei. Mas avós que cuidam dos netos, né? Sempre tem isso. Por que que eu coloco muito isso, gente? Porque é uma realidade, é uma coisa que acontece muito. A minha avó mesmo cuidou aí de vários netos. Tanto a minha avó materna como a paterna, assim, cuidava como se fosse filhos. Então, eu gosto muito de colocar isso quando eu penso em uma comunidade, né? Em uma construção com vários sims e tals. Faltou muito isso quando eu pedi as famílias pra vocês no Vida em Condomínio e Vida em Apartamento. Avós cuidando de netos. Então, eu acho isso bem legal. Eu vou colocar um pouco disso na nova série que vai estrear semana que vem. Tô divulgando, divulgação pesadíssima em todos os vídeos. Então, eu vou colocar um pouco disso, tá? Vocês vão ver mais ou menos como que vai ficar, tá? Mas só no vídeo de estreia, porque eu não quero estragar aí a surpresa. Tô preparando uma coisa bem legal, tá? Então essa casa aqui, avós que cuidam de netos, ou uma avó, ou um vô, não sei. Mas é uma ideia se vocês quiserem jogar por aqui, tá? Tá aí, as caminhas dos netos, não vai ser um quarto tão maravilhoso, lindo, nossa, quanto brinquedo. Porque nem existia esse quarto, eu só coloquei esse segundo quarto porque o espaço da cozinha tinha ficado muito grande, né? Então eu resolvi deixar esse espaço enorme aí diminuir um pouco pra cozinha e aumentar um pouco mais pra um quarto, né? Pra um segundo quarto. Porque também só tinha casa de um quarto aí. Bom, então tá passando um carro vendendo coisa na rua, gente. Eu não sei se é o carro da pamonha, não sei. Ou é a bicicleta da tapioca, mas se fizer algum barulho aí atrás, vocês relevem, tá bom? Porque eu não posso mais atrasar esse vídeo, que eu tenho muita coisa pra fazer hoje. Comecei aqui a fazer a casa de fazenda, né? E como eu já tinha falado pra vocês, na hora que eu tava construindo a estrutura dela, essa casa, ela é de um sim, ou de uma sim, ou de um casal de sims que acabaram de ter um filho, ou ela tá grávida, ou eles vão adotar, não sei. Mas que eu vou colocar o bercinho ali do lado. Então, ela lembra bastante uma casa de fazenda, ó. Eu coloquei um papel de parede assim, bem tradicional mesmo.
um pouco diferente das outras casas, né? Uma é familiar, a outra é mais discreta, mais moderna, que pode ser pra família também, gente. Vocês podem aumentar um pouco o quarto, colocar uma cama de casal. Isso aí, né? Depende de vocês. Ali, já coloquei o bercinho, já coloquei a caminha, já tá tudo ok. Algumas coisas também pra diversão do sim, como a estante de livros, né, gente? É muito importante, porque eles se divertem bastante. Bom, uma coisa, um detalhe que eu esqueci de falar pra vocês. Algumas casas têm um espaço muito bom, ó. Tipo, essa casa de fazenda tem um espaço embaixo, tá? Esse espaço é pra vocês plantarem, né? Pra vocês fazer uma hortinha, pra ganhar um pouco mais de dinheiro, ó. Aquela outra casa também tem um espaço, mas eu não sei se vai dar pra plantar ali. Algumas dá de boa pra plantar no terreno, tá? Mesmo o terreno sendo meio íngreme, dá pra plantar. Eu fiz esse teste naquela vila europeia, né? Eu coloquei algumas sementes assim no terreno, sem ser o terreno plano, e eles plantaram de boa. Naquela casa também do sináufrago que eu fiz, eles também plantaram de boa. Não sei agora com as novas atualizações, lembrando que tem uma atualização vindo aí semana que vem, não sei se isso vai mudar. Sempre muda alguma coisa, né? Algum bug, dizem que é bug, eu não acho bug, eu acho isso bem legal. Ó, aí embaixo também dá pra vocês fazerem uma plantação. Tem tudo depender daí da criatividade de vocês. Eu acho bem legal trabalhar com plantação, não gosto muito de sair pra trabalhar não. Né? Às vezes é necessário, mas trabalhar em casa é mil vezes melhor, né? Eu coloquei só uns brinquedinhos ali para as crianças, mas nada tão lá. E uma iluminação aí também nas pontes, que vai ser funcional também, tá bom, gente? É só isso mesmo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo. Vai lá na galeria e baixe, viu? Baixe aqui também do link, vocês que sabem o tipo de download que vocês quiserem fazer. E muito obrigado por terem visto tudo e até o próximo vídeo.